parabéns, cara, pela máquina. Obrigado, show de bola. Meu. E aí, obrigado primeiro dia, o que você achou, cara? Então, todo mundo falava que o jet era muito grande, que o jet era uma baleia. Né? Eu falei, pô, será que eu vou comprar um esqui por Hannah Bolt? E aí eu vou andar num jet Hannah Bolt de pé, né? E eu comecei a me informar com as pessoas que já andaram lá fora. E todo mundo fala, não, a característica do jet, teve até um português, né, que fez um vídeo no YouTube. E ele testou o jet e ele mesmo falou, né? Ele falou, no começo eu achei que era um Hannah Bolt, né? Pra quem não sabe, Hannah Bolt é a categoria de jet sentado, né? E a esqui é o jet de pé, né? Você pilota de pé. E aí o cara falou, não, realmente quando eu andei no jet, eu percebi que realmente é um esqui. Por que que é um esqui? Ele tem as mesmas dificuldades de pilotagem do que o SXR-800, né? Ele exige preparo físico. Você precisa trocar o pé, né? Nas boias. É, você tem a dificuldade. Ele cansa pra caramba. Né? Não que o Hannah Bolt não cansa. Você cai. Você cai nele. Cai nele. Né? Mas ele tem. Ele é maior porque ele tem uma motorização maior. Exige. Sim, tanto que é o que a gente estava falando, né? Teoricamente o motor vem até aqui, né? Mas você precisa de um pedaço mais à frente para que ele possa ter navegação. Mas eu falei que assim, para você ter um motorzão, você tem que ter uma estrutura para você poder colocar esse... potência só e não tem controle, não tem navegação. Eu falo que a mesma coisa é você pegar um motor de uma Ferrari, um motor bem moderno, e colocar num carro, um carro menor. Exatamente. Então você vai precisar de um carro maior, que tenha uma aerodinâmica melhor. Você já teve o 1100 dentro do casco original de SXR? Junto com, comparando o SXR com o SXR-1500. O que você acha que é a grande diferença do dois tempos para o quatro tempos? O quatro tempo, a aceleração dele é progressiva. Uhum. Então, quando você vai sair de curva, né, que a gente fala resposta de curva, que é a saída de curva, sim, né, sim. Que é a maior dificuldade hoje dos pilotos, por ele ser uma aceleração progressiva, então ele não tem tanto impacto. Uhum. Já o dois tempo, a resposta dele de saída de curva é muito rápida. Uhum. Então assim, o impacto que ele dá no braço é maior. E a saída de curva dele é mais rápida do que o do quatro tempo. Porém, o quatro tempo, ele cansa menos na saída de curva. Cara, parabéns pela máquina, show de bola, o jet é lindo. E venha mais vezes aqui em casa. Eu agradeço pelo convite e agradeço pela oportunidade de estar participando no seu canal. Quero parabenizar por essa iniciativa sua, essa criação, né? De vocês, né? Uhum. E puta, eu tô torcendo para que isso daí, a cada vez, o negócio comece a criar uma comunidade grande. É, né? Muito grande. Se a gente contar aqui, já temos quantos jets? Tem pelo menos uns 12 jets aqui hoje na brincadeira. Né? A tribo do jet ski. A tribo do jet ski. Valeu. Valeu, cara. Obrigado. Obrigado, viu? Obrigado, gente. Um abraço. Show.